Silvio Abatzen aqui no programa e a gente não se cansa de falar de que a Viva Abatzen não é só uma loja que vende móveis. A Viva Abatzen realiza sonhos, a Viva Abatzen é super engajada em vários projetos. E hoje vamos falar de Outubro Rosa. Isso, né? Olha, te escutando falar, dá até um orgulho, né? Dá um orgulho, né? A gente pensar assim, né, nessa lógica de que a gente realmente, a ideia não é só a venda, não. É tudo mais, é tudo que envolve esse relacionamento. É um propósito, não é, que vocês têm, e eu acho que isso nunca esteve tão em alta, não é? Eu acho que as pessoas, elas acreditam nas empresas que têm propósito, não é, Lu? E vocês têm de sobra para vender, né? E agora, nesse Outubro Rosa, então, sabe, eu sou uma paciente, né, que teve aí duas vezes câncer de mama. O que me salvou foi o diagnóstico precoce, né? Então, muitas vezes o câncer de mama, ele não pode ser prevenido, mas ele pode ser curado a tempo, né? Ele tem 95% de chance de cura logo no início. Então, a ideia é que as mulheres realmente façam, né, a sua mamografia lá anual, façam os seus exames. Tem uma frase que diz que quem procura acha e cura, né? É. Eu sou a prova disso, acha e cura. Então a gente está com essa promoção, assim, para as mulheres trazerem as suas mamografias atualizadas na hora do fechamento do negócio. É. Vou ganhar uma camiseta de um parceiro do Projeto Camaleão, que eu sou mamulária. E no final do mês, então, a gente tem um lenço lindíssimo também, em parceria com a empresa Scarfme. Né? Que não é qualquer lenço. Que não é qualquer lenço. Eu acho que é. É um lenço muito lindo, que trabalha com moda, Sara, que é um lenço maravilhoso, exclusivo, né? Com estampa exclusiva para o Projeto Camaleão. A gente vai presentear, então, entre os clientes. Isso não é nem uma promoção, isso é um incentivo. Não é para as mulheres, além de deixarem suas casas lindas, estarem saudáveis. Isso, né? Isso. Porque saúde é tudo, né? Tudo. Então, a gente tem saúde, não é perfeito e tal. E se a gente não tiver saúde para usufruir desse espaço? Com certeza. A saúde a gente tem que levar muito a sério. Né? E aqui, ó, a Viva Abatzen leva tudo muito a sério para a gente ter uma boa qualidade de vida e poder também usufruir desses ambientes incríveis que eles montam, com muita beleza, muita funcionalidade. E esse é o grande diferencial da Viva Abatzen, é ter aquela casa com alma, com pessoas felizes e saudáveis dentro. E me diz uma coisa, Lu, a gente sabe que tem muitas fábricas que já cancelaram os seus pedidos, isso, não é? Para final de ano. Mas a Viva Abatzen, não. Não. Inclusive, a gente ficou sabendo, né, pelo dono da fábrica, que nós teremos dois turnos de trabalho, porque no final do ano aumenta muito a demanda. Com certeza. Nossa demanda de setembro já foi muito grande, boa. Né? Então, o pessoal da fábrica já nos alertou que vai ter dois turnos para dar conta da demanda e vai trabalhar até dezembro. Claro. Então, a gente vai cumprir os nossos prazos aí, que são 35 dias, né, de entrega, até o final do ano. Então, isso, gente, não vamos esquecer que nós já estamos começando a abrir as nossas casas para os nossos familiares, para amigos, claro, grupos pequenos, mas a gente já está começando a receber. Então a casa tem que estar bonita, principalmente Natal, no final do ano. Eu que amo Natal. No ano passado as pessoas não puderam receber ninguém no Natal. E esse ano, graças a Deus, a gente vai poder passar os familiares. Então tem que comemorar, sim. Então comemorar com a casa linda, não é? Dá tempo ainda, dá tempo. Dizer, dá muito tempo ainda para a gente poder fazer esse projeto de uma forma bem legal. Né? Nos procure. E tu sabe, Lu, só um recadinho final, a gente já tá com o nosso tempo assim estourado, mas tu sabe que eu acho que é até uma questão de amor próprio, de estar com a casa bonita, porque eu acho que no momento que a gente acha que merece ter uma casa bonita, é porque a gente tá com autoestima boa. É, e a questão dos ritos também de passagem, esperar o ano num ambiente saudável, passar, não, tem gente que não gosta. Eu acredito muito nisso. Agora tem gente que comemora mais o ano novo a gente tem que passar a fazer aquele rito assim, né? É. Roupa nova, móvel novo, prato novo, eu gosto isso disso, é um estímulo, né? Isso é um estímulo para começar, a gente precisa desse rito de passagem. Isso aí, ó, se dê esse presente, dá uma chegadinha aqui na Viva Abatzen, porque ainda dá tempo.